Então a gente perdeu um tour que tínhamos às 11h30. Eu te falei que era Tá uns ventos de 100 km por hora, imagina. Então eles fecharam todas as avenidas. Vamos fazer um date, né, bebê? Encontrinho. Olha a situação, gente. Estamos aqui fazendo um tour de comida. Vamos provar agora, gente, o que eles chamam de tubarão fermentado. Olha o tamanho desse carro, gente. É um monstro Jeep que se chama Super Jeep. Olha isso. A gente vai agora para o tour com o pessoal de Wake Up Reykjavik, que organizou pra gente esse tour, pra gente ir atrás dessas auroras, aurora boreal. Vamos ver se a gente acha, hein? Mas olha o tamanho do monstro, gente. Holy, cá enorme. Olha o tamanho. Todo mundo ali dentro, ó. Uau. Então, gente, aí do nada, né? Estranho, meu. Do nada eu tô falando, aí eu pego a câmera e começo a gravar. Aí a gente tava conversando, eu falei, deixa eu gravar, atualizar o pessoal, né? Mas enfim, depois eu converso sobre o tour ontem que a gente fez. Mas a gente tá vendo aqui agora, gente, que tá tudo fechado, a avenida todinha da ilha. Deixa eu mostrar pra vocês, então a gente não sabe o que fazer. A gente tá aqui em Reykjavik, né? Reykjavik, que é tipo a cidade maior que tem. Só que tudo tá interditado hoje de novo, segunda-feira, porque tá uns ventos de 100 km por hora, imagina. Então eles fecharam todas as avenidas da maior parte da ilha, então ninguém pode sair. Então a gente ia pra uma outra casa amanhã, né? Numa fazendinha, muito bonitinha, uma cabaninha na fazenda. Talvez não vamos conseguir cancelar o tour hoje, que era o tour de snorkeling. Não vamos conseguir fazer também. Enfim, tá uma coisa doida essa viagem, gente. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Alerta para as viagens, eles falam que de hoje e amanhã o clima muito ruim, os ventos muito fortes de até 90 a 100 km por hora, mas vai ter muito com neve, com o vento, não dá para ver muito bem. Sim, horrível, gente. É difícil, em muitos lugares as ruas nem estão abertas. Eu vou mostrar o mapa aqui. Isso mostra todas as ruas que são vermelhas, são fechadas. Não pode passar. Então, estamos aqui nesse lugar aqui, no azul. Aqui, Reykjavik. Mas se queremos ir para outro lugar, tudo não pode. Não dá, aí a gente ia pra cá, ó, pra aqui embaixo amanhã. Hoje não dá, tá tudo fechado, interditado. E a polícia não deixa você ir de jeito nenhum. Então a ilha inteira tá fechada, basicamente. E a gente aqui, né, baby? Tô aqui com meu maridinho, vamos fazer um date, né, baby? Encontrinho. Vamos para uma piscina termal, gente. Aproveitar que a Aurora tá dormindo aqui, né? Vamos ficar com as crianças. Nossa, a gente nunca vai em date, sério. Eu não sei qual ano foi o último ano que a gente foi num date. A gente nunca vai, nunca tem ninguém pra deixar as crianças. Então tô muito grave que a mãe vai ficar com os meus filhos, né, mãe? Netinhos dela. Tá ali, a Aurora tá dormindo aqui, ó. Os pezinhos da Aurora. As crianças estão assistindo. É isso, vamos lá conhecer a piscina termal. Beijo. Chegamos aqui, gente, num lugar, mas ó, tá fechado. Explica aí, baby, pra eles. Então ele, aparentemente, eu não sou um experto sobre essas coisas, mas porque eles têm muito água térmica, eles usam essa água que já está quente para esquentar as casas e tudo. Sim. Então eles usam água e puxam a água, né, para todas as casas. Então eu falo aqui que tinha algo a acontecer em algum lugar, então fala que todas as piscinas estão fechadas hoje. As piscinas termais. Então que bom que não fomos para outra piscina mais cedo com todas as crianças. Meu pai, eu queria que todo mundo, né? Dá bem. O dia inteiro eu estava falando, vamos para a piscina. Eu não queria, porque tá no trabalho com as crianças e tudo. Pra e colocar as roupas e sair, nossa senhora. Mas é muito mais fácil estar só nós tá aqui, a gente, nossa, que estranho, só nós dois, cadê as crianças? Andando de mão dada, a gente nunca anda de mão dada, né? Porque um segurando a mão da Luna, o outro empurrando o carrinho, é sempre assim, segurando alguma coisa. Então, mas eles têm muitas piscinas aqui que tem essa água térmica que tá quente, né? Sim. Várias piscinas, mas está falando que tudo está fechado. Pode ver que lá fora tem uma piscina. Tem um par dentro também. Que triste. Então não vai rolar. Infelizmente, meninas. Olha que gostosinho, gente. As lojinhas. Tem muita joia aqui, ó. Tentando convencer a Maris a comprar uma. Tem preço aqui. Tem preço? Quanto que tá? 33 mil? 33 mil. $30, né? É difícil fazer os... É muito difícil fazer a conta. É muito difícil. Olha, 25 mil, baby. Não tá mal. Olha
Olha que bonito, gente. Eu gosto de coisas assim. Tá bonita as coisas aqui. Ai, tem Swarovskis. Ai, que lindo, gente, ó. Nossa, olha que lindo, baby, esse anel. Esse aqui do meio, segundo, tá vendo? Com diamante, ó. Esse aqui, mano. Todos são lindos, né, na verdade. Olha, ai, é da Swarovski, olha lá. Tá vendo aquele ali? Olha na câmera. Você tem essas? Aham. Aquele ali no cantinho eu tenho. É tudo da Swarovski. Ai, vamos olhar, baby. Olha que lindo, que argola. Meu pai é... Olha essa argola, gente. Nossa, eu tô muito viciada nessas coisas. Ai, que lindo. Nossa, tudo lindo. Uau, olha o verde, gente. Dá uma olhadinha, baby. Mas olha que delícia, ruim, gente. Hã? Você gosta mais do verde escuro ou claro? Eu gosto da pedra maior, então eu acho que o verde claro. Você gosta da maior? É, porque mostra mais. Eu prefiro o menor. Prefere menor? É porque nem dá pra ver direitinho, mas qualquer um tá bom, baby, viu? Qualquer um tá bom. O coração até treme, né, gente? Você fala qual pedra você gosta mais. Eu falo, Mas olha a situação, gente. Parece um leão aqui passando com o marido. Fomos lá, né? Vocês viram? Não deu certo. Descemos lá pra ver o laguinho. Aí tava muito frio, a gente subiu. Tava aproveitando aqui. Tomamos com chocolate quente, baby? Vamos, meninas, vambora. Quando a gente veio parar na frente de um sex shop. Seu canal é para a família, Safa. É verdade, desculpa você. Tem muita mamãe que assiste nossos vídeos com crianças, sabe? Eu acho lindo. Tira as crianças da sala agora. Brincadeira, gente, mas olha que engraçado. Agora tá me mostrando um unicórnio, hein? Que estranho, babe. Meu pai amado. Vamos lá, o Aro tá vendo ali com o rapaz? E a gente parou numa outra loja aqui, né? Olha que legal. É pedra de lava, né, baby? Lava vulcânica. Que aqui tem muito vulcão, né, na Islândia. Aí eles pegam a pedrinha vulcânica e faz o brinquinho, olha que bonitinho. Legal, assim, uma coisa bem local, né? Mas é meio estranho, assim. Não é muito bonito, mas é... Olha só. Tudo vulcânico, gente. Não tem nenhum vulcão em erupção agora. Isso é muito legal ver. Nossa, o sol vai bem pertinho, assim, sabe? Ó, esse aqui é bonitinho também, com o negócio da Islândia. Bandeira. Bem legal esse shoppingzinho, ó. Meio ripongo. Ó, tem umas pedras mais vulcânicas aqui também. Ó o tamanho. Interessante, gente. Interessante. Ó, gente, que eu escolhi. 64. Ok, pode ser. Ó, vou mostrar que eu escolhi. Então eu peguei um desse, ó, que é uma lava rock, uma pedra de vulcão, né? Peguei um pra mim e um pra minha mãe. Vou dar pra ela na noite de Natal. Acho que vou pegar com uma caixinha menor. Tenta pegar uma caixinha pequenininha assim, bem, porque fica mais fácil de levar na mala dela. E peguei esse anel que é bem bonito, ó, que tem uns significados aqui, mas eu não consigo identificar esses significados. Eu vou tirar uma foto ali depois da placa pra poder ver. Mas eu peguei um pra minha mãe, pra dar presente de noite de Natal. E esse anel que tá bonito também. Olha, gente, vamos chegar aqui nessa lojinha, aqui nesse restaurante. Eu vi um monte de gente passando, segurando essas bolinhas, umas bolinhas de chocolate, ó. Vamos comer. Se chama Lukumas Traditional Scrumptious. Scrumptious? É o que a sua irmã fala. O que significa scrumptious? Tipo, delício? Delicioso? Eu pensei que era uma palavra que ela tinha inventado. Tem a irmã do Aaron que ela fala, scrumptious. E aí eu não sabia que era uma palavra de verdade. Mas enfim, vamos comer aqui essas bolinhas, ó. Parece tipo um bolinho de chuva. Vamos ver, vamos provar. Mas é bem tradicional daqui. Olha que delícia a rua. Todo mundo vestidinho. Nossa, que cheirinho gostoso. Chocolatinho quente, ó. Olha lá que legal. É tipo um bolinho de chuva mesmo, gente, ó. E dá super certo, hein? Por exemplo, empreendedora no Brasil. Uma lojinha de bolinho de chuva, gente. Que delícia, já pensou? Olha que chocolate. Nossa, olha aí, fica a ideia, hein? Bolinho de chuva gourmet. Já pensou? Tô aqui, gente, sonhando abrir meu bolinho de chuva gourmet na Flórida. Já pensou? O Aro tá falando que é uma boa ideia, né, baby? Muito bacana, nossa, muito legal. Tá fazendo ali já o bolinho, você quer colocar por cima. Ele falou do tradicional, na verdade ele falou que isso aqui é uma comida grega, gente, não é daqui da Islândia. Ó, o tradicional é com mel, sesame seeds, eu esqueci, e cinnamon e mel. Olha lá, esse é o tradicional e esse aqui é o com baunilha e chocolate. Muito bacana, vou provar. E aí coloca aqui, ó, que bonitinho, topzinhos, toppings. Isso, facinho, gente, ó. Muito legal a ideia, amei.
Take the time to dig deep underneath this red heat. We could really meet. Ai, Aurora! Vizinha de mamãe! Ei, dona! Ai, bonitinha! Ela acordou, não tem nem 5 minutos. Ah, é? Nossa, que bênção! Dormiu bem, né? Dormiu bem, a Lola! Ô, mamãe, que fofa! Beijinho! É, ela é boazinha, né? Não chamou mama? Só agora que ela tava aqui, que eu fui ali lavar a louça para o jantar. Aí ela ficou apontada pro banheiro, mãe. Oh, que bonitinha. Aí eu fui, peguei ela no colo, dei esse papelzinho pra ela e sentei aqui e não Acabou. tudo bem. Oh, fofinha. Obrigada, mãe. Olha a situação, gente. Estamos aqui fazendo um tour de comida. E aí, Ário? O pessoal da Reykjavik Tour. Olha o pessoal tudo ali, o nosso guia. Minha mãe tá ali atrás. Hi! Vambora, menina! Dá a mão! Gente, tá um verde. Tadinha da minha mãe, tô morrendo de dó dela. Vamos! Ela tava tentando ajudar a velhinha ali, tadinha, tem uma velhinha presa. Gente, a Islândia é um dos lugares com o vento mais forte do mundo. O povo tá... Coitada, mãe, desculpa quando eu trouxe pra cá, meu Deus. Tá tudo bem. É a primeira vez dela no inverno, né? Nunca viu neve na vida, então assim. Como tá sendo, Arão? Ah, tá tudo bem. Tá tudo bem, Arão? E o Oreo? Vambora. As meninas aqui, gente. Ei, Aurora, tá fazendo, Aurora? Vai cair. Gente, que bonitinho. Estamos aqui no restaurante, aqui em Reykjavik, provando comidinha da Islândia. Esse aqui é um peixinho. Delícia. A gente tá fazendo esse tour com o pessoal da... Aí tá toda a família, ó, todo mundo comendo. É um tour andando pela cidade de Reykjavik. E você vai passando por vários restaurantes diferentes. Hoje a gente vai visitar 4 restaurantes diferentes. E aí você vai comendo as comidinhas típicas da Islândia, gente. Tá com um peixinho muito gostoso aqui. Ele diz que parece muito com salmão. Ele tá falando que parece com bacalhau. Os portugueses roubaram o bacalhau da Islândia. Mas olha que lindo. Olha lá, todo mundo aqui, pessoal no tourzinho. Minha mãe, a Luna e o guide, que é o tour. Vamos provar, muito bacana. Vou provar aqui agora, que delícia com batatinha. Cara boa. Assim ali em cima da minha mãe, coitada. Uma delícia, gente. Daqui a pouco a gente vai ainda provar comidinha de mais 3 restaurantes. Estamos aqui no segundo restaurante, vamos provar agora, gente, o que eles chamam de tubarão fermentado. Ele falou que há muitos anos atrás, né, quando eles pescavam animais muito grandes, tubarões muito grandes, tipo 7, 8 metros de comprimento, eles falavam, nossa, essa carne vai ser muito rica, vai dar muita proteína, vai ser ótimo pra gente. Só que aí, quando eles provaram a carne do tubarão, eles perceberam que ela é, na verdade, venenosa. Então eles não podiam comer, então eles fermentavam a carne do tubarão pra poder comer assim. Então eles comem tipo no aniversário, Natal, como um aperitivo, uma entradinha. E a gente vai provar agora, ó. O cheiro é muito forte. Oh my god. Uau! Gostei, bem forte de peixe. Prova dele. It just tastes like fish. Não é mal, não, é gostoso, mas é interessante que eles comem, né, tubarão fermentado, assim como entradinha. É muito interessante fazer parte assim, de um tour de comida. A gente fez até quando o marido a gente casou, né, na nossa lua de mel lá no Texas. Porque os guias, eles vão te explicando sobre a história da comida, né, e como é que funciona, essas receitas e tudo mais. Por que deles terem esse tipo de alimento nessa região. Então eles estavam explicando que aqui, né, o cordeiro, que é o que eles comem muito, né, carne de cordeiro, é muito famoso. E quando eles iam para Portugal, é quando eles trocavam o bacalhau por especiarias, temperos, e aí eles formavam assim, né, com a carne de cordeiro e os temperinhos que eles trocavam com Portugal, o bacalhau com os temperos e especiarias, aí formava essas sopinhas que eles têm hoje em dia, como essa daqui, olha que bonitinho.
sopinha de cordeiro e também tem uma sopa que é um caldo de peixe que eles usavam como camarão e o peixe do dia que eles pescavam, né, aqui na região. Então, é bacana descobrir um pouquinho da culinária local com os guias e a gente tá adorando o nosso tourzinho aqui de food tour com a Reykjavik Food Tour. Da bandeira da Islândia, né? Como aqui é um lugar que tem muito vulcão, atividade vulcânica, o vermelho é por causa do vulcão, o branco é por causa da neve e o azul por causa dos oceanos, né? Muitas águas aqui. Muito bonitinho, né, gente? E a sobremesa deliciosa, sorvetinho de pão, um donut muito gostoso também, um receita de mais de 50 anos. Uma delícia, gente. Aqui tu tá no restaurante, ó, que é bem na frente da igreja, aqui não dá pra ver direito, mas esse ângulo pra ver a igreja lá atrás. Acho que a gente viu outro dia. E a Luana tem hot chocolate também, cachorro quente não, chocolate quente. Um cachorro quente, chocolate quente. E a Aurora come tudo, gente, come até o tubarão. E a Aurora? Ela comeu o tubarão. E a Aurorinha? E ela tá vendo o livrinho aqui, ó, que bonitinho. Com as palavrinhas no idioma. Não sei se é Islâmico, nem sei como é que fala o nome do idioma daqui, a gente tem que perguntar. Ok, mama put in my bag, thank you. Gente, delícia que foi o food tour. Amei, a comida deliciosa, a comida aqui da Islândia, muito peixe, uma delícia. Nossa, amei. Muito gostoso mesmo passear pela cidade, conhecer os pontinhos turísticos e comer, né, que é a melhor coisa do mundo. Gostou, mãe? Minha mãe tá ali, tadinha, eu tô com dó da minha mãe. Ai, céus, gostaram, crianças? As crianças estão aqui brincando, a Aurora e o Orion. Olha lá, estão indo super bem, gente. Tá todo mundo ok, sobrevivendo esse inverno. Né, Aaron? Meu pai do céu, o Aaron quebrou um negócio aqui, gente, sabe o negócio que faz assim, do para-brisa, acho que para-brisa do carro? Não sei o que aconteceu, na primeira noite quebrou, então a gente tá com um só, o que não é bom, né? Mas vamos ver, agora a gente saiu do nosso Airbnb que eu mostrei pra vocês no último vídeo. Vamos agora para uma fazendinha no meio do deserto. Esperamos que possamos ver a aurora boreal melhor, porque a última vez que a gente viu foi muito pouquinho, não foi uma experiência muito bacana. Então agora a gente já sabe mais o que esperar. Então vamos ver como vai ser, né? E hoje a atividade solar está maior, que é o que faz, né, esses raios, esse reflexo assim na aurora, que faz ela ficar bem verdinha, bem brilhante, dançando no céu. É isso, gente. Esperamos que a gente consiga ver, mas eu tô animada pra ir pra cabaninha, vai ser bem legal, uma cabaninha bem típica da Islândia. Aqui eles têm muitas essas coisas. E é isso, bora pegar a estrada. Está um vento muito forte, a Islândia tem uns ventos mais fortes, né? Muito vento com neve e não dá para ver muito bem. Olha que lindo, gente!